I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. Uma oração puritana. O contínuo arrependimento. Ó Deus da graça, tu tens imputado o meu pecado ao meu substituto e tens imputado a sua justiça à minha alma, vestindo-me com o manto de um noivo, enfeitando-me com joias de santidade. Mas, na minha caminhada cristã, eu ainda me cubro de trapos. As minhas melhores orações estão manchadas com o pecado. As minhas lágrimas penitenciais são tão impuras. As minhas confissões do mal agravam os meus pecados. A minha recessão do espírito é tingida com egoísmo. Eu preciso de arrepender-me do meu arrependimento. Preciso de ser lavado pelas minhas lágrimas. Eu não tenho roupas limpas para cobrir os meus pecados, nem tear para tecer a minha própria justiça. Estou sempre vestido de vestes sujas, e pela graça estou sempre recebendo mudança de vestuário, porque só tu sempre justificas o ímpio. Estou sempre indo para o país distante e volto sempre para casa como um filho pródigo, sempre dizendo: Pai, perdoa-me. E tu sempre trazendo para mim o melhor vestido. Deixas-me usá-lo em cada manhã e cada noite regressar vestido com ele, sair para o trabalho diário vestido com ele, casar-me vestido com ele, ser ferido na morte vestido com ele, comparecer diante do grande trono branco vestido com ele e entrar no céu vestido com ele, brilhando como o sol. Concede-me que nunca perca de vista a excessiva malignidade do pecado, a excelente justiça da salvação, a superior glória de Cristo, a grandiosa beleza da santidade, a grande maravilha da graça. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness.